Salve galera, eu sou o Rodrigo e sejam bem-vindos ao canal RAG. Galera, encerrando mais um final de semana de vídeos na rodada dupla de hoje desse domingão. Ontem nós tivemos aí a rodada dupla no mapa RC Brasil. Pela manhã tivemos a gameplay dos inscritos e encerrando o nosso final de semana de vídeos com chave de ouro. Temos aqui duas super novidades no canal RAG. Rapaziada, sente só esse DAF. Fala sério, né, compadre? Olha isso, cara. Fala aí, se não tá qualificado demais, ó. Galera, esse DAF aqui é do Vitor de Paula, tá? É um cara aí que está começando a sua caminhada aí como youtuber de ETS2 e também de modelador. O canal dele tem 164 inscritos atualmente. Ele liberou esse DAF aí no canal dele, a versão 1.0. E essa versão que eu estou com ela aqui, pessoal, é a versão 2.0, que está em fase final de testes e será liberada em breve pelo Vitor no canal dele. Aliás, eu gostaria de agradecer o Vitor porque ele me procurou e ele pediu que eu testasse o mod e desse opinião aí sobre o trabalho dele. E cara, só tenho a dizer que o caminhão tá show de bola e a galera do meio ETS2BR vai gostar bastante. Tem duas opções de chassis, tem várias skins aí de acordo com o tipo de cabine que você escolhe. Tem adesivo, tem aqui ó, placa estilo Mercosul. Enfim galera, são a infinidade aí de opcionais para você deixar o DAF de acordo com a sua preferência. Queria agradecer mais uma vez aí o Vitor pela oportunidade. E aqui galera, ó, o mais novo lançamento do amigo WP Neves, ó. Bitrem 9 eixos librelato. Esse bitrem, galera, tem uma infinidade de opcionais e várias formas diferentes na qual você pode configurá-lo e utilizá-lo. Eu aqui, no caso, escolhi o formato tri-trem. Deixa eu mostrar aqui para vocês de câmera zero alguns detalhes desse novo reboque do WP Neves. Esse reboque estava em pré-venda, galera, e recentemente aí foi enviado para os clientes já duas versões beta desse reboque. O pessoal que comprou a pré-venda aí, beleza? Vou deixar o link da loja do WP Neves aí aqui na descrição. Quem tiver interesse de adquirir esse reboque, tá fantástico, como é aí de costume o padrão de trabalho e de qualidade do WP Neves, cara. Vale muito a pena. O canal RAG recomenda aí, como sempre, os mods do WP Neves, beleza? Ó, placa Mercosul, ó, foguinho. Cara, sensacional. Só o que eu tenho a dizer. Esse conjunto aqui que a gente vai rodar hoje tá pra lá de qualificado. Bom, galera, estamos aqui no mapa Estradas do Brasil. Vamos sair aqui de Ipiaú com destino a Ubaíra, com a carga de 43 toneladas de soja. 43 não, perdão, pessoal, 36. 216 km pela frente e vamos tocar um trecho dessa viagem aí. Pau na máquina! Vamos lá! Horário do jogo, quinta-feira, 8h37 da manhã. Confirmando o peso da carga, 36 toneladas. Ó pessoal, apertando a letra O aqui, ó, xenonzão azul. Ó o ronco da criança, ó. Bora acelerar o da feira, rapaziada. Você tá doido, hein, migão? Que conjunto é esse, hein? Aliás, né, cá pra nós, só mod qualificado nesse final de semana de vídeos aqui do canal RAG. Recalculando. Calculando uma nova rota. Fazendo aqui a saída tem que ser bem aberta. Você tá doido, hein, migão? Fala sério, se não é só motivo pra acelerar o bicho, ó. Você é louco, cachoeira. Siga em frente. Vocês sentiram só o barulhão do freio motor da criança, hein? Cara, você tá doido, hein? Só digo pra vocês, rapaziada, fiquem espertos aí no canal do Vitor, que esse DAF aqui vale muito a pena. Salve como sempre aí pro Leandro do mapa Estradas do Brasil. O mapa dele, sem dúvida nenhuma, aí é um dos mais bacanas e um dos mais bem feitos mapas BR aí do meio ETS2. É sempre muito da hora rodar aqui no mapa dele. Rodando liso aí de boa na versão 1.36. Galera, mandando um salve geral para todos os inscritos do canal RAG e seguidores do canal nas redes sociais. Tamanho da criança, ó. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. trechos de terra aí. Ainda bem que a gente está de raiado na tração aqui, que ajuda. Aí de leve, a fusão engoliu o caroço. Bom, ETS2 e sua física, né? Pode, mano, a rampinha dessa aqui, um caminhão de 560 cavalos de força, não arrastar 36 toneladas numa subidinha dessa. Bom, galera, serei obrigado a fazer um corte no vídeo, porque afinal de contas nós acabamos de começar a rodar e voltamos já. Bom, galera, estamos de volta aqui. Depois do imprevisto aí na subida. E estamos aqui de novo. Segue o jogo. Vamos que vamos. É a primeira vez que a gente engole caroço aqui no canal, né? Então vamos aí. Ossos do ofício. Vai dando continuidade aqui na nossa viagem. Não posso ficar falando muito também, né? Porque eu não... Sinceramente, não entendo muito do assunto, questão física, né? Então, vamos querer se aprofundar em coisa que a gente não manja. Mas que é estranho, cara. Subidinha pífia daquela ali, mano. Só uma pequena inclinação e o caminhão não subiu. Porque sinceramente, mano, na vida real eu duvido que um caminhão com o torque e a força que tem o DAF não arrastar 36 toneladas numa subidinha daquela. baixo aqui tá 8,80, né? Ou você sobe a meio por hora, ou despinguela com toda a velocidade e peso que você tá. Todas as marchas desse jeito na reduzida. Paisagem, né, mano? Gosto, é um mapa que eu também gosto bastante do visual, cara. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Galera, ó, bora! Estradinha cabulosa, show de bola! ,100% quase que off-road a rota. E os pretinhos que nós botamos no pneu já era, né? Ficou tudo cagates agora. rapaziada. De novo. Engoliu o caroço de novo. Ei, Jesus Cristo, hein? Bom, galera, já que engoliu o caroço de novo, né, rapaziada, para não ter que fazer outro corte no vídeo, vamos encerrando aqui mais uma gameplay aqui no canal RAG, que é, olha, eu vou te falar um negócio, viu? Que maneira de encerrar o domingo. Ó, vamos dar uma olhada aqui na câmera zero. Ó, cara, não é nem, tipo, é uma inclinação leve, velho, ó, pra vocês terem uma noção, ó. Mas enfim, né, não fui eu que fiz a física do jogo, né, então tá valendo. Bom, rapaziada, muito obrigado a todos pela audiência nesse final de semana. Fiquem com Deus, um excelente final de domingo para todos e um forte abraço, hein? Tamo junto, fui!